Bem, agora vamos falar de um assunto que interessa empregados e patrões. As empresas podem investigar a vida financeira dos funcionários ou de candidatos a uma vaga? Saber se a pessoa tem dívidas, se usa drogas ou até se já traiu o marido ou a mulher? Será que a lei permite isso? Ficar com o nome sujo por causa de dívidas já é constrangedor. Mas para Vani e Sulamita, que vendiam cartões de crédito por telefone, a humilhação foi ainda maior. Eles alegaram que não poderia ter ninguém com um CPF restrito. Elas foram demitidas na frente de todos os colegas. De quanto era a dívida atrasada sua? De 120 reais. Sulamita diz que o nome dela estava limpo. Eu fui direto para o Serasa e SPC, onde eu tirei um nada consta. E eu saí dali totalmente constrangida, chorando muito. Situações constrangedoras como essa não são tão raras assim. Pedir antecedente criminal, fazer testes para saber se o funcionário bebe ou usa drogas, vasculhar a bolsa, fazer revista íntima dentro do trabalho. Afinal, o que as empresas podem ou não exigir do trabalhador sem esbarrar na discriminação? Este profissional de recursos humanos seleciona candidatos para empresas e conta que muitas vezes se depara com restrições preconceituosas. Mulheres, por exemplo, acima de uma certa idade, 35, 40 anos, solteiras. O porquê? Porque eles acreditam que ela possa ter algum problema comportamental. Alguns outros exemplos, pessoas fora do peso ou a cor, negros, asiáticos, indianos. Muitas empresas não gostariam de ter homossexuais, tanto homens quanto mulheres, na equipe. O que fazer em casos assim? Por exemplo, a lei permite consulta ao cadastro de inadimplentes no processo de seleção? Cada boa vaga que aparece hoje no Brasil, 30, 40, 50 candidatos, 100 candidatos para preencher uma vaga. Buscando filtrar os candidatos, muitas empresas investigam a situação financeira deles. Mas isso é ilegal. Evidentemente, isso não pode ser feito. Vani e Sulamita, as vendedoras demitidas por ter o nome sujo, ganharam R$ 3.000 cada uma de indenização. Existe, porém, uma exceção. Um artigo da CLT, frequentemente questionado na Justiça, permite a demissão de bancários endividados. Se a pessoa está querendo trabalhar, é justamente para estar pagando as dívidas. Se não tem oportunidade, não tem dinheiro, não tem como pagar. E vasculhar o e-mail profissional do funcionário pode? Sim. Mas é ilegal exigir exames de uso de drogas antes ou depois da contratação. Verificar se o candidato à vaga já processou outras empresas anteriormente também não pode. Já checar antecedentes criminais é permitido em alguns casos. A lei das domésticas, ela prevê que o empregador, pessoa física, possa exigir um atestado de antecedentes criminais. A investigação, às vezes, passa dos limites. Este homem trabalhava numa firma de segurança. Quando a companhia passou a atender uma empresa aérea americana, ele teve de passar por uma seleção interna num detector de mentiras. Perguntaram se ele já tinha usado drogas, traído a mulher e também se era homossexual. E eu várias vezes eu respondi que não. Ele não foi contratado. Humilhado, arrasado, fracassado, é difícil. O ex-funcionário ganhou R$ 45.000 de indenização da empresa de segurança. Mas o assunto é controverso. Em outras ações, pelo mesmo motivo, a justiça entendeu que o detector de mentiras era necessário, porque o cargo lidava com centenas de vidas. Como em tantos setores no Brasil, no mercado de trabalho existem leis que não pegam. Aquela que proíbe exigir mais de 6 meses de experiência é um exemplo. A empresa vai contratar a mesma pessoa que ela iria contratar anteriormente. Alguém que provavelmente tem 5, 6 ou 7 anos de experiência. E pedir boa aparência? Isso aí é discriminação? Sem dúvida. Ninguém vai dizer para um candidato rejeitado exatamente por que ele foi rejeitado. Este ex-auxiliar de tesouraria de uma firma de transporte de valores foi vítima de outro tipo de abuso, a revista íntima. Todos os dias ele era obrigado a sortear uma tampinha. Se tirasse a verde, ele ficava só de cueca. Se tirasse a vermelha... Eu tirava tudo, ficava nu.
o vigilante me revistar, eu teria que dar uma voltinha. Chega até na época ficar com depressão por esse motivo. Isso é atribuição da polícia, não é atribuição da empresa. A empresa, porém, pode pedir ao empregado para abrir a bolsa, desde que não toque em nada. O funcionário humilhado ganhou R$62 mil na justiça. Nós sempre pedimos que as pessoas que se sintam discriminadas nessa situação, que elas tragam ao conhecimento do Ministério Público, nós garantimos o sigilo da informação, essas pessoas não serão identificadas. E para evitar surpresas, não deixe de tomar alguns cuidados. Lê o contrato de trabalho. Ninguém lê. Leia o seu contrato de trabalho. Se não lê na hora de assinar, leia depois, para saber quais são direitos e obrigações.